my honey come back. Sometime I'm on a red back jack. Sometime I get a hump in my back. Sometime I'm going over here. Hoje o Cultura Online está prestigiando a maravilhosa cantora piauiense, Cláudia Simone. Estamos aqui no Teatro da Assembleia e ela com o seu show Liberato Cantabile, que com sua maravilhosa interpretação de cantar as composições e interpretar os poemas de Torquato Neto. Estamos aqui com a Cláudia Simone. Conta pra gente como surgiu essa ideia de cantar, de interpretar os poemas de Torquato Neto. Olha, desde o meu primeiro disco, eu tive a sorte, a emoção, não sei, o destino, né, de musicar um poema de Torquato, que chama Poema do Aviso Final. Então, essa música do meu CD entrou na coletânea Torquato Neto, 60 anos. Eu e Geraldinho estivemos no... como é o nome, Geraldinho, do evento lá de Brasília? Nação Piauí, em Brasília, divulgamos esse show, mas aí logo depois eu engravidei, dei um tempo, e agora eu retomei esse projeto, né? Então, Torquato está na minha vida há muito tempo, desde o início. E também você vai homenagear os artistas piauienses que cantam também Torquato? Torquato, ele foi gravado por muitos nomes nacionais, né? Eu tenho até aqui uma pequena lista. É do Lobo, Gilberto Gil, Caetano Veloso, João Bosco, Jarres Macalé, Geraldo Vandré, Geraldo Azevedo, Fagner, entre tantos nomes. A nossa grande proposta no Literato é a gente mostrar agora compositores piauienses musicando poemas inéditos do Torquato Neto. Entre eles, o Geraldinho Brito, aqui presente, né? Ele tem três poeminhas, Go Back, né? Aí eu musiquei dois deles em 79. Mas aí, como eu não gravei, não tinha disco na época, os Titãs foram e gravaram. Aí tiveram repercussão. Tá? Aí eu resolvi fazer a música com outro poema, que era uma resposta ao que os Titãs gravaram, né? Quero que os piauienses amem seus poetas, seus músicos, seus artistas, enfim, e que venham não só assistir ao show, mas que comprem os CDs, que aprendam as músicas e que cantem todas as nossas canções, as nossas composições, conheçam, amem e repitam cantando, que é isso que faz a cultura e é isso que eterniza um povo. Eu queria só deixar registrado que tocar com a Cláudia sempre foi e é um prazer e sempre será, porque a Cláudia ama a poesia. Poesia é a linguagem maior, depois da música, do mundo. Thank you.
sobre a exposição Luar da Cidade, aqui no Teatro da Assembleia, prestigiando o show de Cláudia Simone. Estamos com o Johnny Clay Macedo, que é produtor cultural. Cláudia Simone, além de uma grande artista, uma grande amiga minha, e eu sou muito fã dela, ela tem um CD que eu adoro, eu sempre ouço. Ela é uma grande artista brasileira. O Brasil ainda precisa conhecer a Cláudia Simone. Eu estou bastante surpreendida, ela é bastante legal, assim. Estou bem surpresa com o trabalho dela. Fiquei bem criativo, misturar música e poesia, né, no mesmo trabalho. Bem interessante mesmo.